interessante para mim ter a mesma idade da Amália. Eu mais velho 5 meses. Eu faço em fevereiro e ela em julho. É interessante, interessante, interessante. E gosto muito de falar dela, sobretudo agora nos 100 anos. Foi o máximo. Eu não podia, a mim não me podia calhar coisa melhor do que a Amália. Com a Amália eu conheci o mundo há 29 anos. É qualquer coisa para se conhecer uma pessoa. Os defeitos e as qualidades. Qualidades que mais tarde fizeram dela, a meu ver, fizeram dela uma das melhores do mundo. Faria parte dos máximos do mundo. Era uma variedade, cantava todo o tipo de música, francesas, brasileiras. Ela parecia uma brasileira a cantar. No, do México, as rancheiras. Ela parecia... Era uma pessoa fantástica. Ela em Espanha parece que cantava melhor que as espanholas. Dava a impressão. Ah, sim, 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 sim. Duas músicas fantásticas. Duas músicas fantásticas, o Barco Negro e a Canção do Mar. A outra, com o seu ritmo, com o seu batuque, com as suas guitarras, enfim, tinha uma força extraordinária, o Barco Negro. São músicas fora do vulgar e que chamaram a atenção talvez de todo o mundo. Nunca toquei isto. Cuidado, parece que os dedos não perderam muito. O que é? Eu nunca toquei isto, de modo que estou a aprender.
Música.